A sua próxima residência pode ser aqui, Espacio Delatte, mas venha correndo porque são apenas duas torres. São apartamentos com dois dormitórios, sala, cozinha, banheiro, olha, lavanderia. Venha visitar este apartamento já todo mobiliado, o apartamento modelo, porque realmente o pessoal vai se encantar. Isso sem Nossa, falar da vai parte de adorar. lazer, né, Com Zidane? certeza. Lazer em dobro. Como funciona? Dois salões de festas, dois salões de jogos. Nós vamos ter garagem de visitantes, são 27 vagas de visitantes dentro do condomínio. Segurança 24 horas, perto de tudo, mercado, padaria. Tem um colégio Shaddai aqui do lado, na frente. Seu filho atravessou a rua, já está no colégio, né? Isso sem falar próximo da futura São estação do do metrô, metrô. Isso é exatamente. muito Isso, importante. muito importante. E o preço? O preço. Ó, promoção, cliente Shopping Tour, até domingo agora, 15 mil de entrada. Pode ser? 15. Opa! De 20 para 15. Ótimo! E 17 parcelas de R$ 1.000 por mês. Bom demais, não é mesmo? Que Vem. mais? Bom, vem para cá. Só vindo para cá para conferir tudo isso. Endereço? Rua Santa Isabel, 325. Telefone para contato, 4218-6601. Meu telefone direto. Pode ligar que eu vou te atender, você vai fazer um grande negócio. Espacio Delarte, Vem vem! para cá.